questa chiesa su poco, ma è sempre lo conosco, e si consegue scelta, se ne tova già mai spinta. O povo agitado, guiados pela
Isso que está pensado, você mesmo.
già è consigliata, o a chi può giurare, ma ci inganni la fine. Gli occhi sarà scompensato. Sei su il mese di, e porti una carità. A me ne sa più di bagno, e sopra me ne la tengo sempre meglio sospensione. Ora vai te, ma resta grazia. Non mi faccia gradare. E poi non piacere, sto certo, fa ser donna. Signor Tumè, isso não. Por tudo que aqui já mostrou, o que eu vejo é que não alcanço o perigo muito bem. Já reparou que só eu sou a pessoa de confiança que a sua irmã tem? Pois bem, que fique a saber que eu nunca me vou vender, nem a si, nem a ninguém. Está a querer dizer que não se importa de ver a minha vida arruinada? Que não me vai salvar? Sim, só posso rezar. Não posso fazer mais nada. Mas afaste bem esperto. Não perca a esperança. Nem tudo acaba assim. Mas aquilo que eu não quero é perder a confiança que a sua irmã tem em mim. O seu bolso faz sofrer. O coração.
gente. Fale lá, Martim. Deixemos esta desgraça. Porque no seu caminho alguém o mesmo lutar. Deixa esta gente falar, cujo ignora o seu destino. E eu tenho que confessar que adoro vê-la tocar no seu belo violino. Ai, foi um dom que Deus me deu. E como é que eu aprendi? Eu não aprendi com ninguém. A música me conquistou. O meu pai sempre tomou. Ai, o meu avô também. Mas eu agora com mais nada me importo saber. Porque estou esfomeada. Não deixa comer. Venha comigo e vai ter. Por falta de mim. Uma sopa que lhe irá o seu estômago. Ai, só Deus lhe há de pagar. Nada comer e beber, são obras de caridade. Aquele que é nosso bem, tiver mais necessidade. Senhora, era a condição de vermos fazer o bem e dar-vos a nossa mão àquele que menos tem. Só Deus é que pode dar no céu o seu pagamento. Portanto, como estar na terra, o meu sofrimento. Não pode agradecer, te dei de comer. Olha, não estava a precisar. E com as coisas a levar, mandei abaixar. Se faz, e vou fazer mal. Consigo ter levar. Ai, eu não tenho capacidade de lindas palavras teres. Para lhe agradecer a tua grande bondade. Cinco erros têm para poder comer a comprar. Eu gostei tanto, mas tanto de si e de ouvir-te, quase. Mariana, podes vir? Não preciso de agora. Eu tenho que ir. Que Deus me pague, senhora. Ah, quem será esta pessoa? Ainda achei muito boa. Eu gostava, mas tanto, tanto de mostrar que por tudo isto eu grata, mas ela tem tanta, mas tanta prata.
Já me ajudaste? Claro. Só aqui vais para ninguém levar. Ai, filho. Ai, filho. Não só a vida afoga, a bagalhada se entregar. Muito pior é a droga que até te pode matar. Cala-te, velha ruim. Toque mais na durada. Se eu vivo assim, tu também és culpado. E a tua filha, vida? Como tem andado? Nunca mais apareceu. Está muito bem na vida. Tenho o destino engraçado, muito diferente do teu. E tu? Onde tens de quarto? Ai, tenho-me consolado. Até me falaste que já existia. Coisas finas. Nem imaginas o que tem lá. E é fácil? É fácil de assaltar? Ai, tu queres ir lá roubar? Claro. Aí é tanto. Coisas que com certeza podem deixar-me melhor. Mas primeiro pensa bem. E a tua irmã e tal? A minha irmã? O que faz ela então? Está lá a trabalhar. Onde é? Mas não faz mal. Eu não a vou encontrar. Será às 23 horas de amanhã que eu vou. Mas tu tens de ir lá. Oh, rapaz, nem levas o meu teu platinho. Isto não tem que apanhar. Ninguém vai parar. Mas tu tens de sair as pessoas a voar. E se tem aí alguém? Quando não digas a ninguém, vou embora de voar. Tu, aqui és a minha alegria. Minha mãe, ai, bom dia. Esperava por ti. Esperavas por mim. E tu mesmo assim, sabias que eu vinha aqui. Assim, desta maneira, me estás metendo o ar. Ai, filha, não preciso. Vais pagar o que eu devo lá no meio. E o que deves, quanto é? Ah, uns 100 euros. Nem chega a tudo
investigação. A minha investigação não pode enganar-se nunca. Esta casa é horrorosa, acrescenta, não cheirosa, mas parece uma espelunca. O que é que o senhor quer? Para vir as coisas. Falar com mulher está cá com vocês. Não procuro uma senhora, a Isabel Camarão. Está cá. É natural. Não é aquilo que ela não. Até que, enfim, eu descobri esta nova residência. Como deve imaginar, eu nunca faria morar num meio das incêndios. Veja lá como fala. A minha irmã não ofenda. Que tal? Este senhor ouve a palavra. Ele está a protegê-la. E é isso que me recomenda. Bem, vejo que é seu irmão. E eu sou a sua mãe. O que é que isso tem? Diga-me o que é que é. Eu já vi esta mulher. É ela, a do violino. O senhor aqui tão fino, o que é que vai fazer? Eu venho para conhecer esta casa, esta gente, e ver qual era o ambiente da minha Isabel. O senhor é muito cruel. A minha irmã não saber que esta é a sua casa. Sua família, do seu lado, nem tem mais poder. Vai pô-la na rua e eu também irei jogar. O senhor está sendo injusto. Repare bem. Foi para isso que veio aqui? Pois bem, tudo o que está a ver, o meu irmão e a minha mãe, não fui eu que escolhi. Mas vou-lhe dizer que estou muito orgulhosa dela. E sabe porquê? Porque eu nunca vou fazer o que quer, senhor Tomé. Sabe que a lealdade nos ajuda a vencer? Pois bem, e a minha honestidade comigo há de morrer. Serei sempre como sou. Uma pessoa desprovida de vaidade. Com a sua honestidade, bravo uma família boa. Minha filha, eu agora por ti é que vou falar. Eu não saio embora sem nunca bem escutar o que eu vou dizer. Não, eu vou-me embora já. Tenho que sair daqui, deste ambiente infernal. Nem pensar, espera lá. Tira as mãos aí. Até me deixa cheirar mal. Eu vou-me afastar de si. Mas a impressão que já me deu é que o cheiro que fica aí é muito melhor que o seu. De todos que aqui estão, sou talvez a mais sensata, ou dizer com razão, que por trás dessa gravata, desse ouro, dessa prata, se esconde um grande outro mão. Quem lhe disse que eu vinha para me insinuar? E quem lhe disse que aqui te convém que mandar? Já tinha sido dizer. Mas eu não estou. Senhor, é por favor. Vá-se embora. Ele vai sair daqui para fora. Mas primeiro vou dizer porque a miséria que é que vê. A natureza me deu o dom de saber voar. Por isso, tento amar tudo aqui que é meu. É a voz de um infeliz que abertamente me diz acreditar no destino. Mas eu sei que eu não concordo. Porque não vale uma corda das que tem o meu violino. Vou-me embora! Nunca mais a esta espelunca que de vir. E vai, Luís! Sabes, sem ninguém te acredita! Eu também penso nisso. E quero desejar que sejas uma das grandes senhoras. Porque só tu tens esse valor, minha filha. Eu peço que não estejas amanhã às 12 horas nessa casa. Por favor! O mal está a tremular, uma voz da razão, que nos custou afinal, quanto mal ao coração. Esta risada de morte, não nos revelou engano, pois o que é mais importante, de tudo é o ser humano. Então, manda-a chamar para ela te dizer se tudo é verdade ou não. O seu irmão, mas eu não sou a culpada, nem posso ser condenado numa família sem sorte. E olha, se a minha gente não presta, por mim serei sempre honesta até à hora da morte. Isso é o que tu dizes? Olha que as tuas raízes não me fazem morrer. Mas tu vais calar? Sou a salsa, filha.
Mas olha, tu podes aprender. Já lhe deu para mudar nesta casa o meu empenho. Mas se calhar ainda há de pensar que com a família que eu tenho me podem influenciar. E eu o ia roubar. Mas não me quero. Best.